Bom, gente, chegamos em instante, né? Se dá início aí a festa de abertura Nossa Senhora de Fátima aqui na igreja Nossa Senhora de Fátima aqui no bairro da Coab, né? Praticamente tudo pronto, em poucos minutos se inicia a celebração aí da abertura da festa de Nossa Senhora de Fátima nesse ano 2021, né? Dele já parabéns a todas as mães, né, por essa data comemorativa, essas pessoas que realmente merecem todos os aplausos, todos os carinhos. Então, feliz dia das mães a todas as mães florestanas e, por que não, do Brasil e do mundo, né? Deus proteja sempre. Seja bem-vindo à nossa comunidade de Fátima. Mais um ano se prepara para a festa. Desde diante da pandemia, é festa de Deus, é festa do povo, é festa da nossa comunidade. Então, mais um ano, 2021, com muita alegria, cada um de nós festejando os louvores à Nossa Senhora de Fátima. Desde já nosso agradecimento à TV Palestra, que grava tudo ele, de ótima qualidade, a nosso amigo Ronaldo aqui nos bastidores do estádio da paróquia. Então, e então também nosso agradecimento à TEL, né, que está patrocinando toda a nossa tecnologia hoje aqui. E do desenvolver da fé de Nossa Senhora de Fátima. Então, se você está com dificuldade na sua casa, quer uma internet de qualidade, tem a tela aí que facilita a vida do povo. Mas é fé com Deus, então vamos cantar, seja bem-vindo, quem está chegando, quem já chegou. Então, nossa cantora prepara aí a voz. Vamos animar o povo. Quem é feliz é Jotelão. Imagina cantando e louvando para nosso Deus, né? Nossa Senhora do Pai, vamos lá? Seja bem-vindo, Lele! Na terceira noite, Coab, Caratri, né, são os dois feios
e também então junto nessa festa. E na missa de encerramento, além de ser o dia nacional de Fátima, vamos rezar por todos os padrinhos e madrinhas da festa de Nossa Senhora de Fátima 2021. Então, nossos agradecimentos a cada um de vocês, seja bem-vindo e seja bem-vinda mesmo para valer cada um, né? O pessoal lá da Santana, Santa Rosa, Cardinal, dele é um pequeno final, tem aqui. Tem lá, né? Então seja bem-vindo, se bem-vindo. Tudo pronto, Zé, aí? Tudo pronto? Ou quer um minutinho ainda? Então vamos já preparar o nosso coração, aquecer o nosso coração para dar início a mais uma missa de abertura da festa Nossa Padroeira, Nossa Senhora de Fátima, né? Então é alegria, é festa de Nossa Senhora e festa para cada um de nós festejar junto e participar.
Senhor esteja convosco. E está convosco. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, que é o nosso Pai, e a comunhão, a alegria do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu ao amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, Mário, Reis e Maria, Reis da Mulher, Reis das Mães, que hoje, com a graça de Deus, estamos iniciando esse trigo em honra e louvor a Nossa Senhora do Fátima, padroeira desta comunidade. E agradecidos a Deus também estamos pelo dia que estamos celebrando hoje, Dia das Mães, e também na comunidade, no segundo domingo de cada mês, estaremos rezando por todos os nossos desinistas, desde tanto intenções, quantas intenções nós temos em ação de graça. E agradecimento a esse Deus que é Pai e Pai do amor. Então, para darmos início a esse trigo, com muita alegria, vamos receber a imagem de Nossa Senhora de Fátima. Deus te salve, Maria de Maio, das flores, dos campos e estrelas do céu. Deus te salve, Maria de Maio, das mães, das novenas, dos campos de amor. Irmãos e irmãs, com alegria hoje iniciamos a abertura de mais uma festa de Nossa Senhora de Fátima. Celebrar a festa da nossa padroeira deve ser para cada um de nós um tempo de comunhão, partilha, fraternidade entre todos e um tempo especial da graça de Deus, no qual renovamos o compromisso missionário de seguir a Jesus e o Evangelho. Sem dúvidas, a festa desse ano é diferente em vários aspectos, as quais estávamos acostumados a vivenciar durante esse período. Estamos ainda vivendo em tempos sombrios e de incertezas com a pandemia da Covid-19, que nos deixa apavorados. Maria, a Senhora de Fátima, é a Mãe da vida e da esperança. Que esses dias de celebração e de oração tragam para a nossa vida e para a vida de nossas famílias e para a nossa comunidade paz, conforto e alento nesses dias tão difíceis que estamos vivendo. Acolhemos a imagem de nossa padroeira cantando.
somos convidados, irmãos e irmãs, diante do amor de Deus misericordioso, a voltarmos os nossos corações, arrependidos de nossas fragilidades, de nossas fraquezas, de nossa incoerência de vida, que são frutos do nosso pecado, e para que possamos divinamente participar deste santo mistério, arrependidos, cantando e pensamos perdão a Deus. Glória a Deus.
dai-nos celebrar cumprido esses dias de futuro, em honra do Cristo ressuscitado, para que nossa vida corresponda sempre aos mistérios que recordamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Ouçamos a leitura da palavra de Deus. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Quando Pedro estava para entrar em casa, Cornélio caiu aos seus pés e se prostrou. Mas Pedro levantou e disse: levanta-te, eu também sou apenas um homem. Então Pedro tomou a palavra e disse: de fato, estou compreendendo que Deus não faz distinção para as pessoas. Pelo contrário, ele aceita o que eu tenho e pratica a justiça, qualquer que seja a nação a que pertence. Pedro estava ainda falando quando o Espírito Santo desceu sobre todos que ouviam a palavra. Os fiéis de origem pois eles o ouviam falar e louvar a grandeza de Deus em línguas estranhas. Então Pedro falou: podemos por acaso negar a água do batismo a essas pessoas que receberam como nós o Espírito Santo? E mandou que fossem batizados em nome de Jesus Cristo. Eles pediram então que Pedro ficasse alguns dias com ele. Palavra do Senhor. Senhor, tu és conhecer a
Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, amemos uns aos outros, porque o amor vem de Deus e todo aquele que ama nasceu de Deus e conhece Deus. Quem não ama não chegou a conhecer a Deus, pois Deus é amor. Foi assim que o amor de Deus se manifestou entre nós. Deus enviou seu Filho único ao mundo para que tenhamos vida por meio dele. Nisso consiste o amor. Não fomos nós que amamos a Deus, mas foi Ele que nos amou e enviou seu Filho como vítima de reparação pelos nossos pecados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Oh,
todos amados e amadas de Deus, desejar um corpo de saúde a todos de coração. Neste dia que estamos iniciando esse trigo preparatório para a festa de Nossa Senhora do Pátio, padroeira desta comunidade. Esse dia estamos homenageando todas as mães, as que estão aqui presentes, aquelas que nos acompanham pela nossa mídia social e aquelas que já se encontram na casa do Pai. E também neste dia estamos rezando por todos os dizimistas desta comunidade. E é iniciar esse trigo no dia de hoje, no domingo do amor de Deus, onde nós, através dessas leituras da palavra de Deus, vamos descobrindo, mas relembrando, fazendo a memória daquilo que já está escrito na primeira carta de João: Deus é amor. Deus é amor. Deus não conhece outra coisa senão o ato profundo de amar. Então, domingo é significativo porque aqui nessa comunidade de Nossa Senhora da Fátima, iniciando esse trigo, a Virgem de Fátima, que é também a Virgem do Amor, ela trouxe uma mensagem dela. E não é, podemos assim dizer, saudosismo, devocionismo, outras coisinhas que algumas pessoas estão colocando, né? Até idolatria, lembrar da mensagem de Deus. Veja que tempo difícil ela trouxe uma mensagem do céu. Muito difícil. Era um tempo de uma pandemia, como nós estamos vivendo hoje. Não uma pandemia e um vírus, mas talvez tanto quanto o anterior do vírus. A Primeira Guerra Mundial. É pandemia porque na guerra, o que a gente relaciona a guerra? A ódio, a raiva, a destruição. Ou seja, coisas que não são de Deus, mas meramente da fraqueza do pecado humano. A humanidade estava se destruindo em 1917, né? Naquela guerra que assolava a Europa inteira. E a pior da destruição, o que é que a guerra traz? A miséria, a fome, a doença. Olha que coisa tão, podemos dizer, tão semelhante ao tempo de pandemia que nós estamos vivendo. E ali ela escuta do amor. E esse amor que é a Santíssima Trindade, onde está o seu Filho, que é a natureza também divina, a pessoa também divina de Deus lá no céu. E ali ela vem a fé como anjo. Quantas vezes Deus, o Antigo Testamento e até o Novo Testamento, traz a sua mensagem à humanidade pecadora através do anjo. E aí temos vários exemplos, né? E aí temos aqueles três anjos mais conhecidos: o Gabriel, o Rafael e o Miguel. Cada um com a sua mensagem de Deus. Maria é esse anjo de Deus para os tempos modernos que nós
elas podem sentir. E ela aparece a três anjinhos, três crianças inocentes, que nós chamamos pastorezinhos. E aí ela inicia em maio de 1917 a caminhada e preparação para que a verdade não seja abandonada por Deus. Não porque Deus quer abandonar os seus filhos, imagine, Deus nunca vai nos abandonar. Ele amou, Ele nunca vai nos abandonar. Mas podemos dizer ao contrário, é uma unidade egoísta, gananciosa, idólatra, que abandona Deus. E para isso, naquele tempo e nos tempos de hoje, Deus envia a sua mãe, a nossa mãe, daquela cidadezinha, daquele lugarejo, na qual ela iria, e ali inicia a mensagem. Três pontos principais devemos destacar hoje dessa mensagem, que serve para essa guerra pandêmica que nós estamos traçando, que nós estamos batalhando. Uma guerra que já virou a vida de mais de 1 milhão de homens e mulheres do mundo todo. Só no Brasil, 411 mil brasileiros que perderam a vida por causa desta guerra pandêmica. Não é mais uma guerra de arma de fogo, porque quando é arma de fogo, a gente sabe combater o inimigo, ter os exércitos, ter as estratégias, ter tantas coisas que faz uma guerra. Nosso inimigo é invisível, invisível. Que agora ataca todo mundo, não é mais só na Europa, não é mais na China, não é mais somente nos Estados Unidos, é aqui no Brasil e no mundo todo. E assim, a mensagem de Fátima para hoje é aquela mesma mensagem que ela deu há pouco mais de 100 anos, 104 anos, né, de Fátima e sua passagem. E qual é a mensagem? A primeira mensagem. Rezar por Deus. Ossa. Ossa. Existe um teólogo, acho que é holandês, o alemão, o primeiro peito, que nos seus escritos ele dizia: o cristão de amanhã, ou seja, de hoje, se escrita mais de 20 anos atrás. Ou será o cristão de oração, ou não será? Se a gente não entrar em comunicação com Deus através da oração, vamos viver muitas pandemias. Precisamos de oração. E Fátima dizia: rezar no texto sem cansar, porque o coração do meu filho já está cansado de tanta miséria do mundo. Parece que esquecemos dessa mensagem. Vivemos nesse tempo de miséria, da minha vida, dos perdidos, da política sem responsabilidade, do tratamento do país com pandemia sem responsabilidade, uma economia desempregada acima do sofrimento dos mais pobres. Somos mais de 14 milhões de desempregados no Brasil. Qual é a família hoje em dia
e não tem pelo menos uma pessoa desempregada. E estão levando esse país sem a responsabilidade. Por quê? Paulo Thomas. Oração não é somente mergulhar as comunhões do Cristo. A oração que Nossa Senhora pede é o abandono total do amor de Deus. Veja que no Evangelho de hoje, Jesus diz: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Este amor que Jesus pede hoje é aquele mesmo amor que em 1917 Nossa Senhora estava pedindo a mim. Reza, porque quem reza aprende a amar com o coração de Deus. Com o coração de Deus. A segunda coisa da mensagem do Padre, a paz. Né? Mas era uma paz que estava vindo pelaquela guerra e dilacerava a Europa e o mundo todo. Mas a paz que vem de Deus, que é fruto de uma experiência profunda com o ressuscitado. Veja que quando os discípulos estavam com medo ali trancado na terra, sala, Jesus ressuscitado aparece para eles e diz: a paz esteja convosco. E hoje no Evangelho, Jesus nos diz: permaneci no meu amor. Se guardarmos os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Quais são esses mandamentos que Jesus pede para nós guardarmos? Ele diz que dá a resposta: amar a Deus sobre todas as coisas, ao próximo como a si mesmo. Foi preciso a pandemia no tempo de hoje para a gente começar a redescobrir com aquele sentido e coração aberto a Deus, e descobri a falta que estavas fazendo hoje na paz, a falta que está fazendo hoje o sorriso, a falta que está fazendo hoje a convivência em família, a falta que está fazendo hoje a convivência com os amigos, a falta que está fazendo hoje o amor. Quando ele nos irmãos e irmãs, veja que a mensagem de Fátima de 104 anos atrás, no século para o dia de hoje, a oração e a paz. Mas só teremos a verdadeira paz, só rezaremos a verdadeira oração se permanecermos no amor de Deus. Deus é amor. Mas já dizia, já disse o Pai na sua primeira: Deus é amor. Essa experiência do amor de Deus, talvez nós nunca neste mundo iremos descobrir como é este amor. Temos sinais. Deus nos veio, nos mostrou os sinais. E um dos sinais desse amor de Deus é a luz do seu filho. Veja que amor para Deus não morre, mas Jesus deixou morrer para nos mostrar, nos dar a garantia do amor de Deus por nós. É na cruz que nós descobrimos que o amor de Deus é ilimitado. Por isso que no início nós cantamos: prova de amor maior não há do que dar a vida pelo seu próximo.
Jesus vai nos dizer: já não nos chamamos de escravos e servos, é o único que assim. Eu nos chamo de amigo. Olha que bonito. Nós, além de termos a experiência do amor de Deus, só vamos dizer assim: nós somos alegres, gratos, porque somos chamados filhos de Deus. E de fato nós somos filhos de Deus. E Jesus vai também mais profundamente, não somente amados por Deus que nós somos, não somente filhos chamados filhos de Deus que nós somos, nós também somos amigos de Deus. E é tão bonito quando a gente descobre que a relação, a minha relação, a nossa relação com Deus nunca deve ser uma relação de medo. Quem tem medo de Deus é porque não tem fé. Imagina, tem medo de um pai que só é amoroso. A prova está ali. O pai que faz tudo por nós, por amor. Esse pai a gente não deve perder. Esse pai é meu amigo. Se a gente tirar essa relação de Deus com o medo e dizer: Deus é o pai amoroso que é meu amigo, com certeza nós estaremos construindo um mundo melhor, uma sociedade melhor. Rezaremos sobre os pés de Nossa Senhora. Viveremos e construiremos a paz, aquela mesma paz que o Cristo ressuscitado desejou. E que Nossa Senhora, em 1917, pediu que tenhamos a paz através da oração, através da relação de amor com Deus e com os irmãos, através também do relacionamento desse Cristo que é meu amigo, nosso amigo. Que bom agradecer esse Deus imensamente, que é Pai, que é amor e que é amigo. É Deus que não vai castigar o meu antigo isso da cabeça. Eu não vim para fazer mal. História é essa de dizer que Deus castiga. Deus nos ensina através da vida, mas castigar não. Deus não quer que ninguém sofra, porque ele sofre também. Mas permite o sofrimento na nossa vida. Ele não quer. Que é a forma que Deus nos ensina a sermos pessoas mais amantes, menos egoístas, pessoas que sombram com a justiça e a paz. Não somente sombram, mas querem que essa justiça e a paz, que vem de Deus, possa ser levados para todos os cantos, para todos os corações dos homens e mulheres de boa vontade. Com certeza, Fátima continua nos pedindo, trazendo essa mensagem. Estamos vivendo nessa guerra, não mais com armas de fogo, mas com filhos invisível e mortal. Mas não perdemos a esperança, porque o rebelde, Jesus nos diz neste Evangelho. Ele diz, ele ordena. Olha, eu acho que é o único pedido, ordem, usando o imperativo que Jesus faz aos seus discípulos. Ele não usou da autoridade com seus discípulos, mas nesse dia ele usou como imperativo. Eu vos ordeno, amai-vos uns aos outros.
vamos construindo um novo homem, uma nova mulher, uma nova sociedade e um novo mundo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos ficar em pé e confessar a nossa fé em você. Creio em Deus Pai. Thank you.
orai, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, com tuas mãos esse sacrifício, para a glória do teu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Subam até vós, ó Deus, as nossas preces, com estas oferendas para o sacrifício, a fim de que glorificados por vossa vontade, correspondamos cada vez melhor aos sacramentos do vosso amor, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-nos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene que Cristo, nossa Páscoa, promove. Por ele, os filhos da luz nascem para a vida eterna, e as portas do reino dos céus se abrem para os fiéis da luz. Nossa morte foi redimida pela sua, e na sua ressurreição ressurgiu a vida para todos. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar nossa glória, cantando a nossa voz. Thank you.
fez um óculo ao fim da ceia. Ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Eis o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isso em nome de Deus. Eis o mistério da fé. Senhor nosso, a todos saciar com vossa glória, a todos saciar com vossa glória.
guiados pela sabedoria do Evangelho, ouçamos no Senhor. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair na tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto viva a esperança, aguardamos a vida de Cristo Salvador. Vós é o rei, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, e vos deixo a paz e vos dou a paz. Glória aos vossos pecados, mas até que a linda vossa igreja. Dá-lhes muito vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Por meio de Deus, que é a paz que é a paz do mundo, por meio de piedade de nós. Por meio de Deus, que terá o pecado do mundo, por meio de piedade de nós. Com o meio de Deus que tirares o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu vos ordeno, amai-vos uns aos outros, diz o Senhor. Amados e amadas de Deus, eis o pão. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei a sua palavra e serei salvo. Depois que o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. As pessoas que já me convidaram permaneçam nos seus lugares em pé e aquelas que não vão convidar para permanecer sentadas. Thank you.
Senhor, nós guardaremos meus mandamentos, diz o Senhor, e eu voltarei ao Pai, e ele nos dará o barato, que permaneça conosco para sempre. Amém. Ó Deus eterno e todo-poderoso, que pela ressurreição de Cristo nos renovais para a vida eterna, fazer glorificar em nós o sacramento pascal e infundir nossos corações a força deste alimento saudável. Por Cristo nosso Senhor. Doação da rota.
Rosa Nunes, né, da nossa amiga Rosa Nunes, de Caí do Caetano. Pronto, próximo número. 85. 85. Vamos lá, rapidinho. Ninguém? Próximo número, Maria. Eita, acabou, ficou, que dó.
pai e nossa irmã. Thank you.
final aí de mais trabalho. Obrigado a todos que acompanharam. E amanhã estamos aqui às 19 horas, mais uma vez, cumprindo esse momento maravilhoso. Obrigado. Obrigado. Tá aí, amanhã, primeira noite aqui do Trigo Nosso Senhor de Fato. Estaremos aqui, se Deus quiser.